Ó, aqui tá uma lareira, né? Após o uso ficou um pouco no tempo, não foi feita a limpeza, então ela enferrujou, ó, tá suja, tá? Olha aqui a parte de baixo. Ó, tá vendo? Ó? Então a gente vai restaurar, ó. Que a bandeja também tá um pouco opaca, então nós vamos fazer um retrabalho e vamos restaurar essa lareira aqui. Ó, então, para a gente fazer a limpeza, né, a restauração da lareira, nós vamos precisar desses produtos aqui, tá? Então, nós vamos precisar de uma luva látex, né? Se possível, uma escova de aço, uma escova aquelas de roupa mesmo, mais comum, uma lixa, pode ser uma lixa de 100, 120, pincel. Esse aqui que é mais importante, que é o Ferrox, né? Que na verdade é um neutralizador de ferrugem. Esse Ferrox ele é caro, né? Você pode utilizar um similar, né? Qualquer um similar, que esse aqui no caso é um mais em conta e ele chama convertedor de ferrugem. Mas o neutralizador e convertedor de ferrugem é a mesma coisa, tá? Ou vai funcionar da mesma maneira. E aqui uma tinta spray preto fosco, né? De preferência para altas temperaturas. Mas lembrando que não vai a pintura, não existe a pintura que resiste ao fogo. Então vai pintar, mas quando acender o fogo na lareira, na parte onde tem o fogo, ele vai queimar essa pintura, tá? Vai sair. E por último, pode também utilizar um óleo multiuso, tá? Então esse daqui são os produtos que a gente vai precisar utilizar para restaurar a lareira, tá? Principalmente o tacho. Então agora nós vamos iniciar a limpeza. Vamos iniciar com a escova de aço. Vamos pegar aqui o tacho. Vamos forrar, né? Forrar a superfície porque vai sair bastante sujeira. E vamos começar a para quem tiver a opção de uma furadeira e colocar essa escova de aço circular, fica mais prático também, ó. Então você vem com muito cuidado, óculos de segurança. Então você vem. Então, essa parte aqui é só para tirar a ferrugem superficial. A gente não vai retirar toda a ferrugem. É só para tirar o grosso. Porque a ferrugem mesmo nós vamos retirar utilizando o produto, o anticorrosivo. Tá? Então esse processo aqui é só para tirar a parte grossa da ferrugem. Então, após a gente tirar esse excesso da ferrugem, né, ou com a escova de aço ou com a furadeira, né, nós vamos agora fazer uma limpeza, que às vezes essa parte preta, ela fica meio gordurosa. Então nós podemos utilizar ou com desengordurante ou com álcool em gel mesmo, para a gente já fazer essa limpeza do pó e desse óleo que pode estar grudado aqui nas laterais. Então a gente já limpa, já tira o pó da ferrugem, tira um pouco da gordura. Então a gente utiliza um pano seco ou com desengordurante ou com álcool em gel. Então vamos fazer a limpeza. A gente já limpa tudo. Então agora nós vamos colocar um pouquinho só do Ferrox, né, que é o anticorrosivo. Dependendo da quantidade de ferrugem, você pode diluir ele um pouquinho em água, mas vamos deixar ele puro mesmo, para ele agir bem.
Se possível usar uma máscara, tá? Que o cheiro é bem forte desse produto, ele é um ácido bem forte, tem que usar com luva, tá? Então nós vamos agora aplicar ele na parte enferrujada. Então, passar com o pincel onde tem as ferrugens. E deixar ele agir. Vamos passar. E deixa ele agir, que ele vai retirar a ferrugem do tacho. Ó, então agora a gente já observa aqui, ó, o produto já retirou toda a ferrugem, ele já retomou, né, o material na sua condição natural, né, só tá um pouquinho esbranquiçado. E a gente vai agora só passar uma lixa para preparar para pintar. Ou, se não quiser pintar, só passar um óleo. Então ele já retirou toda a ferrugem, né? Agora a gente só vai vir com a lixa pra gente retirar a parte esbranquiçada e preparar para pintura, se for o caso de pintar, ou simplesmente só passar um óleo e guardar o tacho, tá bom? Ó. Ó, nós percebemos que depois de passar o produto, ainda ficou um pouquinho de ferrugem. Então a gente vai ter que dar uma repassadinha com o produto, tá? Então a gente vai repassar. Vamos repassar o produto, que agora é bem mais... Um pouquinho só e já vai retirar. Agora vai retirar por inteiro. Baixinho. Então nós vamos dar uma repassada no produto, tá? Bom, agora já está pronta para pintura. Agora só para dar uma paradinha. Então só para preparar, tirar gordura, tirar sujeira para pintura, a gente vai jogar um solvente mesmo, thinner ou água raiz, só para tirar gordura e deixar a peça limpa para pintura. Tá, calma aí. Tem que ficar mais próximo. Então agora só. Ó, agora nós vamos fazer aqui o processo para restaurar a bandeja, ó. A gente observa que ela tá bem suja, tá vendo? Ela tá opaca, né? Então nós vamos limpar ela e fazer um trabalho aqui para dar uma restaurada nela. Para isso nós vamos utilizar esses produtos, um pano seco, né? A gente vai utilizar o Veja aqui, o multiuso, para desengordurar, que ela está um pouco engordurada. E depois a gente pode passar ou uma massa de polir, de qualquer marca, né? Ou a cera, né? É a cera automotiva, né? E massa de polir automotiva. E a estopa para a gente passar, né? E retomar um pouco o brilho da bandeja. Então vamos passar o Veja. Ó, então a gente vai utilizar um pano seco, tá? A massa de polir automotiva, né? Essa é a massa de polir e essa é uma cera de polir, tanto faz, mas pode usar as duas. E para limpar a gente vai usar
esse desengordurante aqui, né? Mas qualquer marca, tá? Um desengordurante para tirar a gordura que fica na bandeja. E a estopa para passar cera. Ó, então nós demos já uma... Tiramos a gordura, a sujeira mais forte. E agora nós vamos passar a cera. Então agora nós vamos passar a cera, né? Na verdade, se é a massa de polir, vamos ver. Né? Vamos passar aqui. Vou dar pausa aí. Então agora a gente vai utilizar uma estopa limpa, nova, né? Pra gente polir. Deixa agir um pouquinho a massa. E agora nós vamos...